Os top 3 exercícios mais inúteis da musculação. Top 1. Abdominal na bola. Inútil pro abdômen, mas muito bom se você quiser trabalhar no circo. Top 2. Esse aqui, por exemplo, péssimo para perder gordura na lateral da barriga, mas ele é ótimo para você ser estagiário de pêndulo, ficar para um lado e para o outro. E por último, a cadeira adutora, além de ser horrível para fazer o movimento, não serve de nada, muito menos para deixar a parte de dentro da coxa dura. Para saber como perder gordura na musculação, é só seguir aqui o Roberto Lima.